Daqui a pouco ele tá desenhando até na geladeira. Desenhar na geladeira? Sim. O que foi isso? Eu sou o narrador e estou dizendo que você vai desenhar na geladeira. Ei, eu sou você, seu outro. Lindo, maravilhoso, gostoso. Beleza. Minha geladeira é cinza, então vou fazer uma arte colorida pra destacar. Comentem os próximos desafios. Aqui eu já fiz arte com coisas do banheiro, da cozinha, pontilhismo e até fiz um desenho na minha unha. Ah, e marca aí aquele seu amigo que é muito ruim no Among Us. Tipo eu.